Vamos, Dinha? Vamos. Ah, banana podre, essazinha. Banana mole. Vamos. Já parou. Eu tô passeando de bike aqui com as anzinhas. Olha que lindo. Ai, ai. Paizão. Vai cair, tô. Zoeira, são. Volta, Dindinha. Ai, ai. Tô querendo ir embora, já tá quase escurecendo, hein? Mas daqui pra casa é um minuto. Mora ali, ó. Ali, ó. Ali, ó. É ali que eu moro, ali, ó. Fazendo o quê, Dinha? Alongamento. Alongamento, é? É. Eu vou me sentir muito cansada. Vamos pra casa, Dinha? Vamos. Já escureceu, já acenderam as luzes. Deixa pra amanhã. Amanhã nós vemos. Amanhã nós vemos ainda mais. É. É isso.